Bom, gente, lavei o rosto. Vamos lá. Acho que agora vai. Bom, gente, primeiramente, quero confortar o coração de vocês, meus inscritos, da minha família, dos meus amigos, e falar que o cavalinho, o Spirit, o nosso Spirit, né? Ele morreu, mas ele morreu em paz. Ele não sofreu. Ele, tipo assim, só dormiu, sabe? Vou explicar tudo pra vocês como foi. Então, foi muito melhor pra ele ter partido do que ele ficar lutando e morrendo aos poucos, né? Vai, vamos lá. Bom, gente, vou explicar tudinho pra vocês como que aconteceu, o que que aconteceu, como aconteceu. Mano, eu tô com uma dor muito forte no meu coração. Eu sei que vocês também do outro lado devem estar também. E minha família e amigos também, tá ligado? Tá um pouquinho... Tá um clima de luto aqui em casa, falar bem a verdade pra vocês. Porque, mano, todo mundo sabia o quanto eu amava o cavalo. Todo mundo amava o Spirit, tá ligado? Então, tá uma barra bem difícil. Mas Deus sabe de todas as coisas. Sabe que foi o melhor pra ele. E vamos lá.
Eu quero deixar aqui, então, meus agradecimentos pelo Spirit, que eu vivi muitas, muitas, muitas coisas boas com ele. Foi maravilhoso o tempo que eu vivi com ele, tá ligado? Tipo, de verdade mesmo, antes de ter um cavalo, eu acho que eu não sabia o que era um amor gostoso, assim, tá ligado? Tipo, de andar no bicho, de cuidar, tá ligado? Eu acho que vocês viram isso, porque eu já tive vários carros, tá ligado? Várias motos, e eu não tive esse amor, tá ligado? Pode ver que, mano, eu acho que minha Lamborghini, se eu lavei uma vez, ela foi muito, mano. Mas o cavalo, toda vez que eu ia lavar, andar com ele, eu limpava o bicho, eu dava banho, eu cuidava, e ele sentia isso, tá ligado? Até que comigo, mano, ele andava bonitinho, ele sentia que era eu. Era até engraçado, porque quando era o Renato, a Dani ou o Renan, os meninos coronados tudo, ele fazia a graça, tá ligado? Ele não queria andar, não. Mas quando era eu, mano, parecia uma conexão que a gente tinha, tá ligado? Mano, eu só quero lembrar as partes boas que vivi com ele, juro. Mas senti, mano, senti muita falta dele, velho. Muita. Ai, vamos lá. Mano, eu quero só agradecer, velho, por tudo. Por tudo. E também eu quero falar pra vocês que ele morreu, igual eu falei, em paz. Eu fiz tudo que eu pude, tá ligado? Chamei veterinário no dia, no primeiro dia. Não deu certo pra reverter aquela cólica que a gente achou que era. Depois que a veterinária foi lá no Aras e não deu certo fazer todos os procedimentos que tinha que fazer no cavalo pra voltar a cólica, a gente levou o cavalo pra um hospital. O hospital de cavalo, a Unifil aqui em Londrina. E lá a gente fez todos os tratamentos que podia ser feito clínico, tá ligado? A gente colocou a sonda nele, como vocês viram. A gente fez lavagem no estômago, a gente deu remédio pra dor, pra ele não sentir nenhuma dor. Deu muito soro, acho que deu tipo mais de 40 litros de soro, isso só no primeiro dia. Fez tudo isso na parte da noite também. Então, a gente não desistiu, tá ligado? A gente foi até o final. Quanto eu não me esforços e nem dinheiro, e toda a equipe médica também que me ajudou. Eu quero agradecer a todo mundo, desde já o seu Ageu, que me ligou de manhã falando que o cavalo tava meio mal pra gente poder tratar, e a veterinária e todo mundo da equipe médica que tava lá no hospital, porque, mano, o que aconteceu com ele foi uma fatalidade, gente, que era uma doença que já tava nele faz tempo, só que não pegava nos exames de sangue. A gente fez todos os exames no cavalo, tá ligado? Pra ver o que ele tinha. Mas o cavalo, mano, esse cavalo é incrível. Esse cavalo é muito forte, mano. Porque ele tava com essa doença já faz um tempo, ela já tava, tipo, tudo infeccionada, tá ligado? Mas não mostrava no exame de sangue pra gente. E mesmo assim, quando eu andava com ele, ele andava comigo, tá ligado? Eu tenho um ódio que ele tava com dor, mas ele andava comigo. Então é por isso que eu falo que foi melhor ele partir, porque a dor que eu tava sentindo era muito. Seguinte, gente. Depois que eu fiz tudo isso, ele dormiu no hospital, ele ficou internado. Ele ficou internado com soro e remédio pra dor. Que daí ele não ficava mais com dor, ele ficava, conseguia ficar de pé, bonitinho, né? Com o efeito do remédio, e aí tirava toda a dor dele, ele ficava mais relaxado ali. Aí o doutor falou pra mim fazer uma visita pra ele. Aí eu falei, ou é notícia boa que ele vai sair, que se recuperou, ou eu vou receber a notícia que ele vai ter que fazer a cirurgia, caso cirúrgico. Aí cheguei lá, o doutor falou pra mim que era caso cirúrgico. Qual que é o estado do bicho? Então, ele tem, tá com dor, né? Muita dor. Ele tem uma dor abdominal, né? Uhum. E a gente fez o tratamento clínico, os atendimentos emergencial. Fizemos atendimento clínico agora e ele não tá respondendo, sabe? Não tá evoluindo. Não tá evoluindo. Então ele continua com dor apesar do tratamento clínico. E
agora a indicação é cirúrgica, sabe? Sério? É. Vai ter que passar por cirurgia pra tentar resolver o problema dele, né? Tirar, diminuir essa dor, né? E... Ele tá com muita dor? Tá com dor. Posso ver ele? Pode, pode. Tá, então ele vai fazer a cirurgia hoje. Pera aí que tô processando ainda. Isso, isso aí. Vai fazer a cirurgia hoje e do hospital ele sai daqui quanto tempo? 15 dias. Daqui 15 dias. Isso. Ele vai ficar aqui 15 dias. Isso. Se recuperando aqui com vocês. Isso. Aí ele vai lá pro Aras e ele já vai estar melhor um pouco? Tá melhor. Tá melhor, já vai estar se alimentando, né? Uhum. Aí vai controlar, ficar na cocheira fechado por 2 meses. Depois o piquete pequeno. Ah, tá. Pra ele não andar muito. Exato. Pra não esforçar o abdômen, né? A cicatrização. Entendi. Você não dá hérnia, né? O que você vai fazer? Você vai cortar ele? Depende. Depende como a gente vai encontrar a situação dentro do abdômen. Uhum. O cavalo, diferente de humano, a gente não consegue fazer tomografia do abdômen. Uhum. A gente consegue fazer ultrassom, palpação transretal. Então a gente tem alguns indícios de como está esse intestino. Mas a verdade, a gente vai ver quando abrir. É. Aí tem vezes que a gente tira pedaços de intestino. Tem vezes que não. Às vezes é gás, entendeu? Só ordenha, massageia. Só tira. E só massageia e vai tudo bem. Entendi. É caso a caso. Tem que avaliar na hora horrível que vai precisar mesmo, de verdade, né? Que dó. Dó. Mas dá, é melhor fazer a cirurgia do que deixar ele com dor, né? O caminho é esse. Pra salvar a vida, né? Aí ele falou que se fosse uma cólica normal, ele ia ter que abrir a barriga do cavalo, ele ia desenrolar as tripas ou o intestino delgado ali. Mano, não, aquela parte do cavalo que quando ele deita pode ser que enrole, tá ligado? E essa parte que enrola, dá pra desenrolar depois que abrir, aí fica fácil. Só que aí foi quando eu recebi a notícia que quando o doutor abriu a barriga do cavalo pra fazer a cirurgia, pra desenrolar a tal cólica, ele tava com uma infecção muito, mas muito grave mesmo. Ele tava com uma infecção do tamanho dessa bola aqui, ó. Dessa bola aqui, ó. Tipo, uma bola de basquete, pra vocês terem uma ideia, tá ligado? Ele tava com uma infecção muito grande, muito generalizada, que na hora que ele viu, ele falou que, tipo assim, a gente só ia tá adiando a morte. Ele falou que o cavalo tá morrendo de dentro pra fora. Tá ligado? Tipo, se ele conseguia fazer a cirurgia, mas ele ia morrer. Então a gente não mediu esforço, tá ligado? Ele me ligou e falou: Dona, se você quer que eu consiga, você quiser. Agora ele tá dormindo. Ele faz uma eutanásia pra ele dormir em paz. Porque ele não ia sobreviver à cirurgia. Ele ia acordar com muita dor e não ia se recuperar, não. Difícil que eu tive que fazer na minha vida. Eu nunca passei por isso, tá ligado? Nunca. Mas as pessoas da veterinária falam que, tipo, que é comum no cavalo, que o cavalo é muito sensível, tá ligado? Mas, mano, eu não tava preparado pra isso não, velho. Foi do dia pra noite, tá ligado? Mano, o cavalo era muito forte, velho. De verdade mesmo. Então, eu quero, tipo assim, que vocês entendam o meu luto e o luto de todas as pessoas envolvidas, porque não foi fácil pra gente, tá, rapaziada? De verdade mesmo. Não apontem o dedo pra ninguém. Só a gente sabe o que a gente fez pelo cavalo. Como eu falei, a gente não mediu esforço e nem dinheiro. Na hora que ele teve que falar que foi cirurgia, ia ficar, tipo, muito caro, tá ligado? Só que eu falei, mano, vamos. Eu olhei pro cavalo e falei assim: olha, você é forte. Você é forte. Você é grandão, cara. Você é muito grande.
Eu quero que você volte e já a gente ande. Spirit, boa cirurgia. Você vai aguentar essa, menino. Você é forte, você é grandão, tá bom? Você é grandão. Mano do céu, se fosse pra vocês entenderem tudo, tá ligado? Tudo, tudo. Se fosse uma simples cólica, uma coisa normal, era abrir a barriga, desvirar os nós das tripas lá que tinha feito, ou do intestino, onde para todas as fezes, onde para todo o cocô. Imagina se o intestino assim, ó, e aí dá um nó ali e você não consegue cagar, tá ligado? Eu tô explicando de uma maneira que todo mundo possa entender agora. E aí você fica com muita dor na barriga, porque você vai comendo e você não consegue cagar. E era isso meio que ele tava sentindo. Ele cagava meio que de pouquinho em pouquinho. E todo mundo, né, deduziu que era uma cólica. Aí, na hora que abriu, ali tava uma infecção muito grande. Muito, muito grande. Tipo, perto da costela, encostada na pele do lado de dentro. Que tava tipo... já tava tipo generalizado ali. Você entendeu? Então, quero agradecer ao doutor. Muito profissional. Não desistiu nunca. A toda a equipe dele, né? As meninas que também lá estavam. Mano, conheci todo mundo. Eles são um amorzinho. Viu o amor que eu sentia pelo cavalo e fez de tudo. Me atenderam super bem. Quero agradecer desde já que eles deixaram eu gravar também todo esse procedimento, porque a gente pensou que ia ter um final feliz, né? Pra ter uma história boa pra contar. E no fim, aconteceu o pior, né? Mas eu tenho certeza, mano. Eu tenho certeza que ele tá num lugar bem melhor, tá ligado? E ele não tá sentindo dor, que é o mais importante. Tipo assim, quem tá sentindo a dor agora sou eu. Mas eu prefiro eu sentir essa dor do que ele, tá ligado? Porque esse cavalo era forte, mano. Ele andava comigo e essa infecção já tava nele faz tempo, tá ligado? Então, ele tava ali, mano. Ele não era preguiçoso, tá ligado? Ele corria, ele vinha comigo, mano, ele tava bem. Só que eu acho que a infecção é como se fosse um tumor, tá ligado? Um tumor pra cavalo. Ela pegou numa região assim que começou a se alastrar pra dentro dele. Mano, pegar os órgãos vitais ali e não tinha o que fazer, mano. Não tinha. Você tá doido. Então, rapaziada, já que é DX já, eu não vou ter o cavalo na segunda temporada. Eu tenho outro cavalo, eu tenho a menina, que era antigo cavalo do Renato. Eu vou andar com ela lá. Não vai ser a mesma coisa, aquela mesma pegada, até porque eu vou estar com um sentimento do meu, né? Mas eu tenho dois cavalos, só que o Spirit tinha uma ligação bem direta, tá ligado? Bem direta. Então vai ser um pouquinho complicado, mas vamos nessa. Eu não posso deixar isso me desanimar, até porque eu tenho que ser forte e essa segunda temporada da Fazenda tá vindo. Eu sei que meus amigos vão trazer cavalos novos e eu não posso ficar com uma energia ruim, tá ligado? Mas sabe quando... tipo assim, seu amigo tem... meu amigo é teu cavalo. Mano, eu não sou o cara que vai olhar com um olhar de inveja, tá ligado? Eu sou o cara que, mano... caralho, que massa, mano, você tem um cavalo. E hoje mais cedo foi muito bonito, porque... na hora que o médico me ligou... e todo mundo sabia já da situação, né? O Thiago, mano... o Thiago é incrível. O Thiago, o Renato... o Gui, o Coronado... o Renanzinho... a Dani... todo mundo da fazenda ali, tá ligado? O Bruno... o Boto... eles sentiram, mano... é um bagulho louco. Sentiram que eu gostava muito dele, tá ligado? Fiquei mal, mano. Tô mal até agora, né? Mas é isso, gente. Eu gravei tudo pra vocês na esperança de ter um final feliz, tá ligado? Não me disforço, mano. Nada, nada, nada. Gravei tudo, mano, que eu queria gravar a recuperação dele, tá ligado? Queria gravar ele depois da cirurgia, indo visitar, levando os meninos lá pra ver, torcendo pra ele, os primeiros passos, tá ligado? Mano, eu queria gravar tudo isso pra vocês, por isso que eu gravei. Não pensei que ia estar gravando esse vídeo aqui hoje. E isso, rapaziada, só mostra que, mais uma vez, eu sempre venho com a verdade pra vocês aqui, tá? É difícil, mano. Quando uma coisa acontece, é inevitável, tá ligado? Tipo, é foda, mano.
Então, no meu coração e no de vocês, eu peço pra vocês que não apontem o dedo, tenham respeito. Eu e toda a equipe médica e todos os meus amigos fizemos de tudo pra que o cavalo voltasse. E a gente tá num clima de luto, então se você for comentar alguma coisa, gente, que seja uma mensagem positiva, por favor, pra mim ler e a gente ter respeito também pelo espírito, por favor. Uma coisa inevitável, tá ligado? Só eu sei que eu tô sentindo. Mas é isso, gente, eu tentei explicar o melhor possível. Conforme for passando os dias, eu acho que eu vou respirando e vou... Às vezes vou contando uma coisa ou outra num vídeo do dia a dia que eu venha falar. É que hoje eu tô muito abaladão, tá ligado? Então eu expliquei o básico do básico e eu acho que vocês conseguiram entender a situação, a real situação. Então não era uma cólica simples, foi uma infecção muito agravada do tamanho de uma bola de basquete que tava dentro do cavalo e ele tava morrendo de dentro pra fora. Então ali era só adiar, tá ligado? Ali era só fazer o bicho sofrer mais e mais e mais, até chegar o dia. E eu não queria mais que ele sofresse, porque, mano, eu não conseguia nem andar, tá ligado? Pra que que eu vou fazer o bichinho sofrer? Gente, vou deixar esse vídeo por aqui. No finalzinho vai ter só os momentos bons que eu passei com ele. E é isso que eu quero lembrar. Tá bom? É só isso. Ah, e o enterro dele, gente, eu falei pra eles fazer um memorial pra mim. Eles tiram a crina e uma fivela. E eu vou fazer um memorial pra ele. E ali, direto do hospital, ele já faz o próprio enterro pro cavalo, porque enterrar um cavalo não é uma coisa simples, né? Então é isso. Tudo bem explicadinho. Se tiver alguma dúvida, eu tento responder no próximo vídeo, demorou? Fica aí com as imagens mais felizes que eu vivi com meu cavalo. E Spirit, esteja no céu dos cavalos. Eu sempre vou te amar e sempre amei.